Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas.
para a equipe azul.
derrotou o dragão. Killing spree. Neutralizado. Tu não tens missão estratégica. A torre da equipe inimiga foi destruída.
behind you. Travisado.
Neutralizado. Killing spree. Aparecerá em breve.
prova de bons modos é a paciência. Esperando a pele de ciclotina iniciar. A equipe vermelha derrotou o dragão. O invocador saiu do jogo.